This video is brought to you by G2A.com. Just the beat inside my soul, take me home, where my dreams are made of gold, in the zone, where the beat is uncontrolled. I know what it feels like, come on, make me feel alive. E boas, pessoal, daqui ao NightmareVC, estamos em mais um vídeo, para mais um grande vídeo, manos, de Cops and Crimes aqui no CSGO, que sei que vocês... No CSGO, what the fuck? No Minecraft, que sei que vocês, tipo, curtem bem, dão sempre um grande apoio nesta série. Sei que há muita gente que gosta que eu traga, pelo menos todas as semanas, um vídeo de Cops and Crimes, ou para quem, tipo, percebe melhor, é CSGO no CS, não é? No fundo. Pessoal, bora deixar o vosso mega like e o vosso grande apoio, para quem gosta aqui de Cops and Crimes, aqui da série de Cops and Crimes, aqui no Minecraft. Já sabem, se querem fazer alguma compra de algum jogo super barato, tem na descrição o link da G2A, vocês passam para lá e usem o meu maravilhoso código, o meu link, digamos assim, e usem o código NVC, tudo em maiúsculas, NVC, está tudo na descrição de todos os vídeos, pessoal, só passarem por lá para terem 3% de desconto em qualquer compra. E pessoal, bora lá jogar, hoje vamos fazer aqui um pequeno desafio no Cops and Crimes, vamos apenas jogar de shotgun, foi uma cena que eu pensei, fazer só shotgun, jogar apenas de shotgun, não podemos comprar nenhuma arma sem ser shotgun, excepto nas primeiras rondas, que obviamente somos obrigados a usar a pistola, por isso, manos, vamos entrar numa sala e até já! E bem, manos, estamos aqui para o primeiro mapa, vamos jogar aqui um nuke. Logo no início vamos aqui com um nuke fantástico, não posso ainda comprar a minha pump action shotgun. Mas pronto, vamos com a nossa USP e a nossa Karambit. Vocês já estão tipo habituados a ver aqui a maravilhosa Karambit. Neste maravilhoso nuke, estamos a começar a terrorista, não por muito agrado, porque já acho que é mais fixe começar a CT. E jogar de novo ainda por cima vai ser o fim do mundo, manos, porque jogar só de shotgun neste tipo de jogos, pá, é um bocado lixado, muito sinceramente. Bem, vamos puxar a casa. Não sei se alguém entretanto está aqui a entrar já a casa, mas o Neto vai tentar entrar. Ui, deixa eu estar a plantar a bomba, que é diferente. Oh! Ah, o gajo viu! Consegui plantar, manos, mas consegui plantar, olhem aí! Consegui plantar a bomba, o gajo está a parar para mim, mas mesmo assim consegui plantar. Agora será que alguém vai fazer defuse? Mano, a bomba foi plantada, ninguém está a defender, olha aí a cena. Olha-me esta cena. Eles estão a fazer defuse, amigos. Ok, vou até escrever aqui, ok. Os burros, eu ponto a bomba e estes chepos nem sequer sabem defender. Vou dizer até LOL. São muito nabros estes gajos, mano. Já é o que eu digo, pá. Este pessoal vem jogar aqui Cops and Crimes. Eu, no último... Para já, para quem não sabe qual é o server, muita gente pergunta em que server é que é isto, manos? É no Hypixel, ok? No Hypixel. O Hypixel, para quem não sabe, é tipo o server mais conhecido e o maior server de Minecraft que existe aí, supostamente. Por isso, é aqui neste maravilhoso server. Bem, vamos lá de novo então. Começamos aqui o nosso maravilhoso desafio. Only 9G. No... Oi. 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 Oh, mano. Estás vivo já? Oh, caraças. O gajo quase que matava, mano. Vamos lá recarregar. Campar aqui neste cantinho. Se os gajos puxam aqui da estátua, não está aqui ninguém. Bom, vamos subir aqui para a torre. Também está gajo na torre. Há sempre gajos acampados aqui na torre. É um conselho muito grande para o jogo. Ficar só de novo vai ser um bocado deixado, mas pronto. Tal. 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 Au. Ajuda, mano! O gajo está a furar, pá! Tal! Tal! Oi! Não morre, não morre! O gajo não morre, mano! Também de novo é um bocado complicado. Bem jogado, bem jogado, bem jogado, bem jogado! Será que aqui mais algum? 3 contra 3. Senão é que está a fucking bomba. Ok, a bomba foi apontada onde? No P? Ou não há? Isto foi apontada lá em baixo, a bomba. Não dou em erro. Oh, onde é que ele estava? Oh, em cima! Como é que ele conseguiu disparar sem perder o recoil? Ok, vou matar a plantada lá em cima. O gajo, não sei como é que o gajo, juro-vos, não sei como é que o gajo conseguiu disparar sem perder o fucking recoil. Jogar só de novo é muito mal, mano. Deixa eu falar muito a sério. Que ideia estúpida que eu fui ter. Oh god. Ok, já bom, já bom, já bom. Fazer difícil. Porquê? Ai não, estou terrorista. Ok, estou terrorista. Os certeza é que estão tipo a passear pelo mapa. Ui. Ui. Vai fazer defuse. É melhor. Isso é a bomba, amigo. Amigo, bomba está a ser. Será que ele sabe? Olá. Bem, mano. Bem, mano. Bem, muito bem jogado, mano. Oh my fucking god. Vou mesmo dizer aqui, manos. Olhem aí. Oh my fucking god. Oh my god. Such bad team. Vou mesmo escrever such bad team. Vou mesmo dizer such bad team, pessoal. Os gajos são péssimos, mano. Agora só tenho C4, não é isso? O que é que adianta eu plantar a bomba? Os gajos plantam a bomba e dá o mesmo. Sim, mano, eu sou muito, by the way, eu sou muito, mas muito flame, mano, a jogar isto. Porque quem... Bora, bora, vou puxar aqui. Ninguém puxou. Ok, clear. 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 Oi. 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 Matam, mano. Matam. Oi. Pumba! Shotgun! Shotgun killer! E agora? Agora estamos lixados, mano, é o que eu acho. Como costumo dizer, agora estamos lixados. Eu vou descer para baixo, que não dá para descer para cima. Ui, vou tentar plantar a bomba no B, com calma. Eu acho que os gajos devem estar para aí, mas pronto. We can do it. We can do it. We can do it. Ok, consigo plantar. Vamos conseguir plantar, pessoal. Ao menos consigo plantar. Está aqui ninguém? Não está aqui ninguém. Ok, nada. Ninguém no BS. Oi! Oh my god! Isto de shot é muito mau, manos. Shot ao longe é muito mau, manos. É muito mau mesmo, shot ao longe. Oh, gajos usaram a bomba. Pá, pessoal, fiz o possível, né? Mas eu também estou de shot, né? Isto só de shot é um bocado complicado. Só de shot é até muito complicado, não é um bocado, é muito complicado. Foi a bomba e não está disponível, a sério? Ok, não dá para comprar mais nada. Already in day to ingranate. Oh, porque eu nunca comprei uma fucking frag e smoke? Vou ter aqui uma smoke aqui só para piolo. Tá, só para meter nojo mesmo. Aqui, ó, o pessoal da minha equipa. Ih, não consigo passar, oh, mano. O pessoal não vai conseguir ver nada. Alguns já deram livre, não? Não. Ok, está igual, para já está igual. Vamos lá outra vez com o Pump Action Shotgun, que é a melhor coisa, cá aí, na minha opinião. Oi, granada. Bem mandada, bem mandada. Bora. O gajo não estava cá em cima um bocado? Ok, o gajo mudou de sítio. O gajo agora mudou de sítio. Oi, o gajo está ali, o gajo está ali. Ah! Vai, vai. Au! Oh my god, só demora 2 anos a disparar, pessoal. Isto é muito mau, manos. Eu poderia ter matado este gajo na boa. Eu estou só a jogar de shot, é mau. Também o que é que me deu na cabeça de só de shot, pessoal? Only shotgun, mesmo. Only shotgun. Este only shotgun é tipo péssimo mesmo. Péssimo, olha, agora vai este sócio morrer. Pronto, mano, destruído. E vamos apertar. Again. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. O pessoal é péssimo. A bomba é sempre plantada em todas as rondas, mas nós mesmo assim não conseguimos meter a ronda. Isto é espetacular. I'm sorry. A bomba está sempre a ser plantada todas as rondas, é impressionante mesmo. Bora. Siga. Ui, vai ver se a bomba agora é plantada. Oi. Uma granada já para aqui. Se eles plantaram logo a bomba logo no início, metem logo... Matem logo a ronda. Siga. Oi, eles mandaram granada também. Ok, não estão aqui a puxar. Agora estão já defensivos, gajos, sério? Se apanham aqui algum pelas costas, eles possivelmente estejam aqui a puxar. Faço ideia. Não, está aqui ninguém. Oi. Vamos aqui dar a volta. Que eles estão aqui outra vez, sério? Viram para lá novamente? Oi. Não! Oh, o gajo a puxar por trás, como é que isso foi possível? Oh, god. O gajo puxou por trás ali, pessoal. É o que eu digo, este equipa é muito má, mano. 7-1. Onde está o CT, pá? Ele está a dar a chinadela dele. Olha ele a fugir. Ele está a tentar dar a chinadela dele. Ou quase todos. Ok, morreu. Ok. 5-0. Foi o only shotgun mais fail de sempre. 5-0. Foi mesmo, tipo, o pior possível. Basicamente. Why you do this? Bem, pessoal, agora estamos no inferno. Vamos jogar agora o mapa inferno. Eu comprei a Deagle sem querer. Ah, ok. Está a ver que tinha comprado uma Deagle sem querer. Pronto, agora é inferno e vê se aqui a nossa data de caçada da Shotgun compensa. Porque no outro mapa só matámos um, né? No Nuke só matámos um. Foi tipo um game da fail mesmo. Por isso, vamos ver se aqui corre igual ou diferente. Olha, eu estou aqui a plantar coisas. Oi, really? Really, dude? Ok, granada. Oi. Oi. Nada, não acertei nada, mano. Foi tipo tudo disparado para o ar, mano. Alguém vai morrer ali, vai-me à aposta. Quero mesmo para aqui, vai-me beira. Agora vamos jogar. Oh my god, anda fail. Carrega. Oi, matei, achou. Oi, estão a disparar para mim, Bom, plantado, what the fuck, como é que a bomba foi plantada, mano? Foi na espécie, foi não? Foi, está aqui. Bora. Diffuse. 4... Catice... Oh my god! Ah, sério, o gajo estava acampado ali no count, mano. Estão a brincar comigo? O gajo estava aqui acampado. Como é que o gajo passou e plantou a bomba? Really? Quantas kills é que eu fiz aqui? Ok, fiz uma, ok. Matei um, morri uma vez. Vai ser impossível. 2 contra 3 e os gajos estão a passear pelo mapa. Provavelmente. Está ali um T. Pois é, não diz que estão a dar save na primeira ronda. Oh, não estão a chegar agora, pá. Agora é que estão a chegar. Ih, mano, esteja do mesmo diabos a jogar isto. Olhem aí. Oh, come on. Só agora é que esta está a chegar. Pronto, vai. Agora vai-me. Pois. Olha aí, foi o site toda a vida. Olha aí. Aí está, pessoal. Queijo muito a ser para jogar. Oh my god. Pronto, agora se calhar vou jogar apartments. Apartments seria o melhor sítio para jogar de shot. Pronto, depois estamos a perder um zero. Para variar, né? Para variar que isto começa-se logo a perder nos mapas, em qualquer mapa. Pronto, vamos lá. Vamos lá para a parte da casa, pode ser que tenhamos lá mais sorte. Go! Isto só com shot é muito mau, mano. Falo muito a sério. Não sei o que me deu na telha de fazer isto, mas pronto. Aqui, para esta zona aqui. Ah, what the fuck? A sério que morri com uma granada? Oh my god. Como é que isso foi possível? Eu nem percebi o que é que aconteceu aqui, mano. Mas eu morri com uma granada? What the fuck? A sério? Oh god. Grenade, die with a dead. I die with a dead. Por todo o foi morto aqui com uma granada. Isto foi muito mal, pessoal. Muito mal. Morto com uma granada. Muito mal. Que a parte das obras? Estava aqui a olhar aqui ver o inferno. Esta parte das obras está bem parecido. Deixa eu ver aqui esta parte aqui. Já, está bem igual. Isto o inferno aqui, mano. Está mesmo igual ao do gol. Ok, ganhamos. Não. Deixa-me chatear, pá. Estamos a perder 2-0. As equipas estão muito más, mano. Isto aqui, para variar. Ok, bora. Eu vou jogar banana agora. Vou jogar banana. Deixa eu ver. Isto é uma flash. Eu vou para uma flash e tudo. Pronto, bora lá, pessoal. Como é que a pump action não tem nada a ver com esta nova? Basicamente é uma pump action. A nova não tem nada a ver com a nova do CS. Isto supostamente está com Flames Mod. Ou um Flames Mod basicamente parecido. Isto é Flames Mod. Flashbang. Oi. Ok, morreu. Nice. Oi. Mata! Ok, não consigo matar ninguém mesmo. Oh my god. Faltam 3 vivos. Eu dei tiros a boa gente, mas... Eu acabei de pular um head, agora do nada. Até que o fucking gajo estava. Olha a granada para o lado. Olha, vamos com a granada. Nope. 3 contra 6. Ah, metam esta conta, manos, por favor. Estávamos em vantagem. Vocês estavam todos acampados na base, certo? 3 contra 4, 4 contra 2. Ok, está ali um baixo. Ok, ele matou, a sério? Está quanto? 2 contra 3, ok. 2 contra 3. Onde é que todos os CTs estão? Eles foram para a base. Ok, 3 contra 1. Ah, tem um gajo. What? 1 contra 2, não isto vai meter a ronda. Não vai plantar a bomba, ele vai meter a ronda este gajo. Deixa eu ver se há aqui alguém aqui no A. Diga-me que está aqui alguém no A. Nope. Ok, o gajo vai plantar a bomba e não vai meter a ronda. Uou! Fuck that shit. Pronto, e agora será que os CTs conseguem dar recap aqui ao... Está um a vir. Mano, despecha-te, mano. Despecha-te que a bomba já está plantada, mano. Como bem que despecha. Ok, granada para ali. Será que foi da equipa ou foi o outro? Será que está aqui alguém... Ok, eles são dois da B-Banana. Ok, corro! Come on! 30 seconds! You need to go! Há tempo para tudo. Tem que se despechar, manos. Tem que se despechar. Onde é que está? O gajo está acampado ali no canto. Feito estúpido apareceu. Ok, morreu. Well played. É nossa esta ronda. É bem. Bem. Ganhamos esta ronda, manos. Ao menos conseguimos ganhar uma ronda, finalmente! Yay! Só estou até um bocado mal. Uou, 3-5. Eu até costumo fazer algumas kills, mas isto só de shot. Acho que foi a pior ideia que eu alguma vez tive para fazer aqui no... No coisa. Foi muito mal mesmo. Ui, aqui não posso comprar 2 granadas, sério? Vou dizer, olha. O próximo, aquela vez ao bocado que eu fui ali meio, ele veio com uma granada nos pés, vai à par. Vou mandar um flash aqui à estúpida, mas pronto, não serviu de nada. Estou por aqui. Deixa eu agora subir aqui para o carro, demora o bué. Opa, ninguém vem? Ok, ninguém quer vir aqui. Então, os gajos não estão a puxar. Ok, fiquei a soro. Tem mal. Oh, mano, o que é que o gajo vai para aqui para? O gajo vem para aqui para a minha beira, mano. Assim matas-me. Sério? Aqui não está aqui ninguém acampado. Faltam 3 gajos. Granada boa mandada à parva, mas pronto. Oi? Não deu em nada. Oi? Mata ele! Ele está a fugir. Tem 4 balas só. Ele está aqui no canto, de certeza. Não? Quem está a plantar, Ele já passou. Será que o gajo não viu ele passar? Que ele deu volta para a base. Certeza absoluta deu volta aqui para a base. Ou então passou para o outro lado. O que será que o gajo meteu? What? Foi dar a volta para o outro BS. Acho que o gajo jogou... Oh, tá aqui. Bora nos pares. Tá Pau! Consegui matar aqui o gajo. Pensei como ele, mano. Já vi logo que ele ia dar ali a volta e ia parar a coisa. Ok, temos swap. Trocamos de equipe. Pronto, vamos jogar agora a terrorista, digamos assim. Oh, mas eu por acaso ali pensei bem, mano. Eu estava mesmo a pensar, tipo, não, isto não faz sentido, pois. Eu vi logo que o gajo ia dar ali a volta. Por acaso pensei bem. Vou tentar fazer push banana. Bora, amigos. Correr para a vitória. Tal. Rápido. Tem que puxar rápido, mano. Vocês têm que correr de faca, mano. Os gajos não sabem jogar. Não sabem jogar isto, só pode. Os gajos não sabem qual é a lógica do CS, mano. Só pode. Ui. Oh, my God. Deixei o gajo a sorte, certeza. Falhei as primeiras balas todas e ele depois acabou por me matar. Oh, God. Olha, está ali um outro. Oh, vai tudo morrer. Olha ali outro. No campo. Bomba. Outro. 6-4. Uma ficou dropada na banana. Impossível agora deles conseguirem recuperar a bomba e meterem a ronda. Pois. Desta estava à espera, né? Mas pronto. Bora. Está aqui ninguém? Onde é que eles, será que eles agora estão? Ih, 2 contra 6. Já foste. Estão aqui no balcony. Está aqui um outro, mano. O gajo passou por ti. O gajo não matou. O gajo passa por ele, ele não mata. Fica simplesmente a olhar. Pronto, agora eles acham que sabem que ele está lá, não? Está quanto? 58, ok. Alguém vai acabar por matar, digo eu. Voltamos a apartments. Vamos ver se ele morre. Ou vai matar. Deixa eu para baixo para o BS. Está pancada com eles. Oh, matou. Está 8. Matou. Ok, matou. Fuck that. E o outro next está agora. Está lá encampado à espera que o tempo passe. Queres ver? Ok, já mudou de sítio. Ok, não, já mudou de sítio. Está aqui na parte de baixo. Acabou por morrer. Oh my God, pessoal. Estávamos a ganhar e acabamos a perder 3-2. 3-2. What the fuck? Ok, vamos lá, estamos com a shot. Agora com a shot. Vamos ver se temos agora mais short. Isto foi uma má ideia da minha parte, fazer um gameplay só com shotgun aqui no Minecraft. Acho que se fosse só no CS também não era uma má ideia. Por acaso, não era uma ideia para cá. Até estava uma boa ideia fazer só uma cena só de shot, mas... Vamos dar uma flash. Será que flashou aquilo? Quero por um perceber se flashou ou não. Aqui ninguém, mano. Se o gajo não vem uns cantos ou caraças. Eles estão aqui acampados, mano, de certeza. Um pelo menos deve estar aqui acampado, querem ver? Peraí. Não estava. Eles chamam a acampar naquele canto. Por acaso agora não foi a altura que eles acamparam lá. Por isso fiz ali um bom fail. Deixa-me aqui neste canto. Ok, não está ninguém. Anybody there? No. Como é que já estão acampados? Outra faca, olha, 6 contra 4. Estamos já em desvantagem novamente, para variar um bocadinho. Eu não vi ninguém, isto é impossível. What the fuck? Bad timing mesmo. Será que está aqui algo no meio? Com certeza. Nope. Onde estou, mano? Está a bomba. Ok, apanha a bomba. Eles estão 5 só vivos. Ui, vaza. Oh, pá, sério, o gajo virou-se e conseguiu matar, mano. É o que eu digo. O problema da shot é só o este, pessoal. O problema da shot é que ao longe não faz absolutamente nada. E mesmo a parte daqui não é das melhores armas. Ah, e para a próxima fase só sniper. Isto só shot foi muita má escolha. Ok, fire romp não dá para usar. Por lá, don't worry, mano. Só queria ver se conseguia ganhar isto, né? Mas está um bocado parado. Ou muito até. Pronto, ok. Vamos puxar outra vez pela barana. Quanto é que estamos? Estamos 3-5. Então assim muito péssimo. Oi. Granada. Tal. Ai, quanto é que eu tirei aquilo? Eu matei um. Mas o outro morreu. Ei, 3 contra 5. Já está tudo a ir à vida. Provavelmente vamos perder agora. Muito provavelmente. Deixa-me ver onde é que eles estão. Estes gajos todos aqui acampados aqui no apartment. Eles estão aqui a fazer acampados. Ai, os 3 aqui. 1, 2. O outro matou 2. Nice, well played. Olha, matou 3. Olha, 2. Não, matou 2, ok. Depois é que morri e o outro sócio também. Ok, estamos 2 contra 3. Não é impossível. Na parte que eu vou matar na outra ponta do mapa, eles já vêm estar lá a fazer tempo. É a parte mais inteligente a fazer. Ok, eles estão ali ao fundo e os viu. Eles já devem nos ter visto. Que vai haver fight. Sabem que ele está lá em cima. Plant. Eles nem sabem onde é que está a bomba, mano. Como é que eles vão plantar? Isso é para rir, mano. Eles não sabem onde é que está a bomba, não dá para plantar. Olha, o gajo passou. Sério, tio? Ok. Agora está um acampado ali no quarto escuro. E está 3 contra 1. O gajo está acampado numa fega, olha aí. Será que o pessoal vai buscá-lo? Ok, não está aqui ninguém. Plant. Please. Vou dizer please. Plant. Banana. Bomba. Se ele plantar a bomba era possível, mas ele precisava de saber onde é que ela estava, né? Mas pelos bichos não sabe. Por isso vai estar aqui à procura. Oh my god. Até que está o squad deste gajo? Um 5, pois está bem pior. Ah, não, ele tem o C4, olha. Boas. Planta aí, mano. Plantar e ganha isso. Ele vai plantar. Isso. Ok, plantou a bomba. Bem jogado. Conseguiu plantar a bomba. É possível agora ainda ganhar. Ele conseguiu plantar nos últimos segundos. Será que agora os CTs sabem onde é que ele está com a bomba? É isso agora que vamos ver se eles conseguem fazer. Ok, eles já ouviram. Sabem que ele está ali, acho eu. Oh, foi perdido, pessoal. Foi feito boa tentativa, mas é impossível ganhar um Cops and Crimes atualmente aqui no. Este está 5-2, mano. What the fuck, bro? Eu fiquei 4-6. 4-6 é muito mau. Da GG. GG, stay at all game, GG, mais 35 de karma, isto o karma é sempre para ganhar, nunca percebi muito bem para que é que ele serve, mas é sempre para ganhar, yeah, e está feito. Pessoal, e é isso, mano, espero que vocês tenham gostado, Cops and Crimes, novamente, isto foi só tipo um vídeo só tipo de only shotgun, foi tipo a ideia que eu tive hoje. De qualquer maneira, mano, deixem o vosso mega like, conto com o vosso grande apoio, vejo-vos no próximo vídeo, pessoal, fiquem bem e fui!